Camassa aí, campo aqui na arena, Camassa ali. Também lá de Freitas também entrando. Aqui no tapete verde da arena, Camassa ali. Cidade de Camassa ali, Bahia, Brasil. Sucesso aí. Aí o pessoal lá de Freitas também aqui. Também pisando no tapete verde aqui do estádio municipal. Tem Camassa ali, Bahia, Brasil. Tá aqui, o Barão Lima aqui, jogando duro aqui, fazendo cobertura aqui das seleções. Marçalina de Freitas, jogou de bola aqui, quinta rodada do Inter Municipal 2017. Fica Marçalina no aquecimento. Galera que chegou aqui, muita chuva aqui na Arena Camassari. Cidade de Camassari.